parte também do rodízio de sushi. Nada como uma promoção. O sexto vai de lembrança. Pode ir. Vou não, vou pra cá. Tava só me esperando. Estava só me esperando pra poder ir embora. Não vim preparada. Poxa, não é? Bora pra lá. Tu vai trabalhar de que horas? 8. Dá tempo, né? Para de pôr. Vou ligar pra Paulo pra saber se ele pegou a Alanis. Ah, tua filha, ela é, tá... porque a Alanis tava doente. Ela tá onde? Ela melhorou do dedo? Ainda tá lá com o dedo lascado. Ela ficou doente, pegou uma virota. Ah, ela ainda tua. A neném tá passada. É. Eu tô louca pra Alanis ter feito. Arrasou. Olha o regime. Mas...